Fala galerinha do YouTube, que eu tô falando Rudine Oliveira do canal Mecânica e Montagem em Casa, trazendo mais um vídeo para vocês. Então galera, hoje vai ser um vídeo de um inscrito do canal que perguntou, o Rafael Cardoso perguntou como era que. Como que tira aqui os comandos, tá bom? Do volante do Peugeot 208, beleza? E o 2008, tá bom? Antes de tudo, inscreve no canal, dá aquele like, isso aí me motiva a trazer mais vídeo para vocês. Então, primeiro de tudo, você vai ter que tirar fora o a parte aqui da bolsa do airbag desse carro, beleza? Vai aparecer um vídeo aí em cima do seu lado direito, como é que você remove, beleza, a bolsa do airbag do volante. Depois disso, é super simples, tá bom? É, vai ter um parafuso aqui atrás. Vou dar uma aqui atrás ó nesse furo tá vendo lá no fundo só metade dele isso ó você vai usar para remover ele depois de tirar a bolsa uma chave torque 20 beleza um torque 20 tira com cuidado coloca a bolsa meio que de lado aqui a do airbag ó, e você vem e puxa o, o botão do lado que você quer remover, ó, tá? Já tirei ele aqui, ó. No caso aqui, teria que tirar esse fio aqui do lugar, tá? Mas é super simples. O que acontece, ó, tá vendo essa parte aqui? Essa parte aqui, ó, ele fica meio pressionado. Que ele vai entrar nesse furo aqui, ó, tá vendo? Ó? Nesse furo de borracha. Uma aqui. E outro em cima ali, ó. Tá vendo, ó? Esse aqui também. Então, é onde ele vai encaixar aqui no comando, tá? Então, é só um parafuso, ó. Esse parafuso que eu mostrei pra vocês. Você tira com a Torque 20. É esse parafuso aqui. Ele tá lá no fundo, é esse aqui do meio, tá? Então, é super simples. Primeiro, tem que tirar aqui a bolsa do airbag, tá bom? Vai lá no meu vídeo dá uma olhadinha. Depois, tira o parafuso por trás. Remove ele, ele vai ficar no lugar. Bota a bolsa meio que de lado. É como eu tô com a mão só que é meio complicado, tá? Mas com as duas mãos é mais tranquilo. E puxa o comando que você quer tirar. No caso aí, pra, pra sua frente, tá bom? É isso aí, galera. Puxa ele que ele vai sair, tá bom? É isso aí, galera. Se inscreve no canal, dá aquele like. Isso aí, comenta no final do vídeo que isso aí me motiva a trazer mais conteúdo pra vocês, tá bom? E até o próximo vídeo.